Só estava sentada aqui pensando. Walk up music. Yeah, like, and then we can just switch it whenever we want to a different song, you know, like, so I just had like, we are family. I feel like I should be like, cue it up, play it, you know, as we like come up onto the. Yeah, cause the reason why I have We Are Family is because we just had Ben, we had Phoebe on the keys. Nós temos aqui toda a nossa família aqui no púlpito e é bom estar mantendo a nossa família aqui junto com a gente, na verdade, mas eu quero estar falando para vocês boas-vindas, vocês vieram aqui na igreja. É muito bom estar sentada aqui, estar na presença de Deus, estar recebendo, né, a ministração de Deus e estar continuando com essa série. E nessa semana, a gente vai na semana 4, nós vamos estar falando sobre como vencer a dúvida. E sempre a gente vai estar o quê? É, estar lutando contra a dúvida na nossa vida, não é verdade? Não dá para você se escapar da dúvida. E a gente vem sobre este lugar, a gente vê que nós somos humanos. A gente nos olha e a realidade, a gente fala que não, a gente não sabe tudo. A gente não sabe o começo e o fim. A gente não pode predir o futuro. E vai, às vezes a nossa vida vai para cima e para baixo, isso sempre acontece. E a gente vai ter dúvida na nossa vida. A dúvida de se a gente casou com a pessoa certa. Ou a dúvida de se a gente pegou o melhor trabalho, então a dúvida se a gente vai mudar de cidade ou não, ou de país, ou então se eu devo ter crianças ou não. São todas dúvidas que vêm à tona, né, na nossa cabeça. E assim, como família, normalmente a gente vai viajar e a gente escuta algumas músicas em família e a gente tem bastante tempos de estar juntos, né, acampar. E a gente vê um balanço ali no, na a gente vê um balanço ali na, na em cima do lago, né, nesse acampamento que a gente estava, e tinha uma dúvida de se a gente vai cruzar o rio, o lago ou não, e se a gente ia poder fazer ir até o balanço, né, a corda, e ou talvez voltar nadando. Faz muito tempo atrás, mas... Então, nós fomos até ali o rio. Era uma tarde muito quente para chegar até aquela corda. E foi a primeira vez que a gente fez isso. E era super legal, muito... E porque a gente tinha dúvida, né, por ser pais e deixar, né, nossos filhos estar fazendo isso. E todo mundo estava bem encorajado, todo mundo estava super feliz. E eu lembro que talvez o pastor Caleb foi primeiro, para ter certeza que nada vai ter de mal, né, alguma pedra, alguma coisa desse tipo. E eu lembro de estar ali no alto da montanha e peguei a corda, né? E com certeza veio muitas dúvidas na minha cabeça, falando, será que isso é uma boa ideia? E ali eu soltei a corda e fui no balanço, né? E eu não podia olhar para baixo e tava com medo de ver alguma pedra, né, na água, debaixo do rio, né? E ali eu falava assim, solte, mas no momento eu não senti que eu tinha que largar a corda, mas sim segurar forte a corda, porque
cast on, like I mentioned, because his back went into the rocks, coming back into the. E quando eu voltei, né, porque é um balanço, né, quando eu fui, né, eu deveria ter soltado, e quando eu voltei, eu vi aquele monte de pedras, né, atrás de mim, eu voltando, e falei, ai, meu Deus. Porque quantos de vocês sabem que às vezes você teve dúvida na sua experiência? A dúvida pode encorajar, talvez, em vários momentos, ou algumas coisas acontecem do jeito que a gente não pensa que deveria acontecer. E na Bíblia fala, né, que the waves of the sea or the waves of the ocean tossed back and forth, and we're like, Father, you are good. And then we're like, oh, às vezes fala assim, oh, Deus, o Senhor é bom, mas às vezes fala assim, ai, mas eu não sei, e fica naquela dúvida, indo e voltando nos seus pensamentos, nas suas dúvidas. A Bíblia tem vários exemplos de momentos, né, de dúvidas que aconteceu, de pessoas que teve dúvidas. E alguns exemplos incluem o João, o Batista. Era um profeta e ali ele estava falando para o mundo inteiro que Jesus estava vindo. Ele batizou várias pessoas, por isso que ele se chamava João Batista. O que aconteceu? Que ele foi o quê? Na prisão, por quê? Por causa das suas mensagens, porque ele estava pregando a palavra. Ele começou a pensar, poxa, mas será que eu fiz certo? Eu estava só pregando a palavra. Isso tudo que eu fiz foi por nada? Você realmente é o Messias, Jesus? Pedro também teve dúvidas. Ele estava com outros discípulos ali no barco quando Jesus veio, que andando sobre as águas. E ele falou assim, Jesus, é você? E Jesus falou naquele momento, Pedro, venha para fora. E Pedro começou assim, focar os seus olhos a Jesus e com medo, e começou a ter dúvida. E o que aconteceu? Pedro começou a afundar por causa da sua dúvida, porque Jesus falou, venha, e Jesus perguntou, Pedro, por que você duvida? Tinha também um pai que o filho estava endemoniado, né? Em Marcos 9. E nas escrituras da Bíblia, a gente fala que eles estavam tendo um momento que eles estavam tendo momentos que eles nunca viram antes, né? E Jesus estava ali na montanha com os seus discípulos, vendo coisas que Deus... Que ele nunca tinha visto antes, e ele tinha o quê? Que voltar da montanha, tinha que descer na montanha. E ele não podia fazer isso. Então Jesus... Jesus saiu da montanha com uma atmosfera o quê? De fé. Ele desceu ali na montanha com uma atitude de fé. A gente pode fazer muitas coisas sem estar estragando a maioria das coisas. Se você pode fazer qualquer coisa, Jesus, tenha compaixão de nós, nos ajude, se você pode. Se você pode, verso 23 fala que se você acredita que todas as coisas são possíveis, aquele que crê, Senhor, eu acredito, me ajuda a vencer as minhas dúvidas, porque eu acredito.
Eu sou limitado, mas o Senhor não é. E aqui está a verdade. A gente pode ter fé e dúvida no mesmo tempo, mas isso não quer dizer que você não tem fé. Você tem que ir firme. E ali nos discípulos lá, aquela pessoa gritou por ajuda e Jesus veio. Porque a jornada de fé não é uma jornada sozinha, não é uma jornada que você vai fazer só. É a nossa jornada de fé é segurando em alguém e que é em Jesus. Vamos orar nesse momento. Feche os teus olhos. Senhor, nós apresentamos no Senhor as nossas dúvidas e nós pedimos ajuda. E dizemos que nós acreditamos no Senhor. Senhor, eu oro que o Senhor esteja quebrantando os corações. Espírito Santo, que o Senhor faça somente o que o Senhor pode fazer. Em nome de Jesus nós oramos, amém. Então eu quero falar sobre essa mensagem. Eu sei que várias pessoas, né, todos nós, a gente trabalha, a gente passa por momentos de dúvida. Em Lucas 24, Lucas capítulo 24, versículo 36 a 46. Eles estavam ali conversando com Jesus e eles não estavam sabendo o que estava acontecendo. E tinha ali o pão, e no momento que ele quebrou o pão e eles realmente, os discípulos viram que realmente era Jesus ali. E ele voltou a Jerusalém para achar os outros 11 discípulos. E todo mundo estava falando, Jesus está vivo, Jesus está vindo. E foram contar, né, essa boa nova, que Jesus estava vivo. E no verso 36, enquanto falavam sobre isso, o próprio Jesus apresentou-se entre eles e lhe disse, paz seja com vocês. Você gosta quando... Imagina você falando de Jesus e ele realmente aparece assim na sua frente. E eles estavam aterrorizados e eles ficaram assustados e com medo, pensando que estavam vendo que um espírito, um fantasma. Mas ele estava ali, do lado dele. Mas eles estavam com medo. Eles estavam vendo, mas estavam com medo. E eles disseram, por quê? E ele lhe disse, por que vocês estão perturbados? E por que se levantam dúvidas no coração de vocês? Vejam as minhas mãos e os meus pés. Sou eu mesmo? Toquem-me e vejam um espírito que não tem carne nem os ossos, como vocês estão vendo que eu tenho. Tenho dito isso, mostrou-lhe as mãos e os pés. E por não crerem, ainda tão cheios estavam de alegria e de espanto, ele lhes perguntou, vocês têm aqui algo para comer? E por que que eles não estavam ali acreditando que Jesus estava ali na frente dele? Então, voltando aqui no verso 42, deram-lhe um pedaço de peixe assado e ele comeu na presença deles. Ele estava, viu, eu não sou espírito, vocês podem me ver, então eu estou comendo aqui, vocês podem ver. Só que nessa manhã eu quero falar sobre três caminhos que pode te ajudar a vencer a sua dúvida. O número um é investigar as suas dúvidas. O porquê das dúvidas levanta no teu coração, porque dúvidas vêm tanto no nosso coração. E várias coisas que vêm sobre a nossa vida que a gente tem que lidar com isso. Ele está moldando a gente da forma que Ele quer que a gente seja. Só que Ele coloca a gente no fogo para a gente se fortificar ali como um vaso. Que vai no fogo e vai o quê? Vai se dissolver.
Mas Deus quer que a gente seja pessoas fortes nessas situações que a gente vê, fala, essas situações, por exemplo, no fogo, né? É pra gente ter fé, não é pra gente ter vergonha. Na palavra fala que seja misericordioso com aqueles que têm dúvida, ou então compassivo com aqueles que têm a fé, que a sua fé é o que vacila. Mas quando Jesus, ele tenta colocar o que é a convicção de quem nós somos, não é o que a gente fala, o que a gente crê, mas o que a gente realmente acredita e demonstra através da nossa vida. É algo que você pode falar que acredita em alguma coisa e provavelmente você acredite, mas alguma coisa acontece ali que te deixa ali com as pernas tremendo e você realmente, assim, não acredita mesmo. Você não tem aquela convicção, você fica com dúvida. Você fala que você acredita no poder da oração, mas se você está numa situação difícil, parece que aquilo que você acredita, parece que entra em dúvida. Você fala que você acredita em generosidade, você acredita em um coração generoso, mas às vezes você testifica alguma coisa diferente. A vida revela o que você realmente acredita. Às vezes a gente acha que tem convicção, mas quando a gente passa numa situação assim, que treme, né, as nossas pernas, a gente fica com dúvida. E a fé não é somente acreditar, não é uma declaração que de confiança em uma pessoa. Desculpa, a fé não é apenas uma declaração, é confiar em uma pessoa. Em Provérbios 3, do 5 ao 8, diz que confie no Senhor de todo o seu coração, com todo o seu coração. Às vezes Deus está falando, eu quero todo o seu coração, para você confiar de todo o teu coração em mim. E não se apoie em seu próprio entendimento. Reconheça o Senhor em todos os teus caminhos e Ele endireitará as suas veredas. Não seja sábio aos seus próprios olhos, tema o Senhor e evite o mal. Isso dará a você saúde ao corpo e vigor aos ossos. A confiança, ela nos cobre. A confiança fala para a pessoa do seu lado que a confiança parece bem em você. Deus nos fez para a gente confiar nos nossos para a gente confiar com o nosso coração. E a confiança, sim, a confiança parece bem em nós. A confiança cai bem em nós, porque Deus nos fez o quê? Para confiar. Mas aqui Deus está ajudando a gente a falar por quê, né? A entender por quê que Pedro talvez duvidou, por quê que várias vezes a dúvida veio à tona, e ignorar a razão. Às vezes a gente fala assim, eu sou cristão e eu não tenho dúvida, eu vou correr, mas Deus quer que você sente ali naquele momento para que você não tenha dúvida, para que você não pergunte o porquê que a dúvida vem no teu coração, à tona no teu coração. Às vezes alguém te machucou no teu passado, às vezes alguém te fez alguma coisa super mal para você, mas e por causa daquilo que você experienciou no passado de uma pessoa que fez mal em você, você o que tem dificuldade de confiar em alguém. A gente precisa ter a nossa vida ali dia a dia, que Deus in order for him, and you have doubts and about his love, God's like, let's
Às vezes Deus fala assim, vou te levar naquele lugar, vamos sentar por um momento. Às vezes Deus fala, hey, vamos olhar nisso de novo, olha aqui para a tua Bíblia, olha aqui nas escrituras, no, na palavra de Deus, vamos ali nos enraizar naquilo que realmente é a verdade, que está na palavra. Isso requer vulnerabilidade e honestidade. Tem alguma coisa acontecendo de errado aqui com a luz, mas vulnerabilidade e honestidade. Que as pessoas, o quê? Ser honesto quando as pessoas te conhecem, as pessoas vê quem você realmente é, quem você... Sim, e aquilo... Eu já sei. Deus está chamando para vulnerabilidade e honestidade. Vamos investigar as nossas dúvidas para o quê? Para que a gente vença. Ponto 2 é dê passos do desapego à devoção. Às vezes a gente dê passos, né, ao relacionamento, à conexão com Jesus Cristo. Não deixa que nada te separe de Deus. Porque quando a gente tem dúvidas, a gente pode responder de dois jeitos. Se a gente tem dúvidas, a gente pode ir até Deus. Perto de Deus, vamos orar, vamos louvar, buscar Deus, ou a gente pode usar essas questões para colocar distanciamento entre você e Deus. Para pegar essas dúvidas e colocar como desculpas para você se desaproximar, você estar mais longe de Deus. E no versículo de 9 fala assim, me olha, olha minha mão, olha os meus pés. E Jesus está falando aqui, foca em Deus, foca em Jesus. E quando Pedro estava ali andando na água, ele estava com medo das ondas e do vento. E quando ele tirou os olhos de Jesus, foi quando ele começou a afundar. Porque ele começou a ter dúvida, porque ele começou a ter medo. E quando a gente coloca o nosso olho, o nosso foco em Jesus, a gente começa o quê? A gente começa a vencer. Você coloca os seus olhos em Jesus. Você quer vencer a ansiedade. Em Isaías 26 fala isso, de você focar em Jesus, porque é assim que você vai vencer. Eu amo uma frase de Nick Gumbel que fala que a força da sua fé não é a medida pela ausência de dúvida, mas pela fidelidade da sua vida em lidar com a dúvida. A força da sua fé não é medida pela ausência da dúvida, mas pela fidelidade da sua vida em lidar com a dúvida. E quando você está em um momento de dúvida, você faz o quê? Você se engaja com Deus? Você vai mais perto de Deus? Ou você se distancia de Deus por causa da sua dúvida? Enquanto você está esperando que as suas dúvidas se desapareçam, o que você faz nesse momento enquanto sua dúvida não vai embora? Ele estava tendo um momento de que onde as pessoas estavam ali. Talvez se a gente pegar um momento ali de adoração, de louvor e se
ficar mais perto de Deus, porque nós temos dúvidas. Talvez a gente tenha dúvidas sobre Deus, a gente tem dúvidas sobre nossa louvor, nossa adoração a Deus. O que que você fala nesse meio, o que que você faz nesse meio tempo de dúvida? Em Salmos 27, versículo 14, diz: espere no Senhor, seja forte, coragem, espere no Senhor. Está esperando no Senhor e ter o que? Coragem de ser forte. Espere, espere no Senhor. Espere. Às vezes a gente precisa de duas vezes. Wait, espere, espere, espere no Senhor. Não é que porque a sua dúvida, às vezes, a sua dúvida, não é que você tem dúvida quando você está duvidando de alguma coisa, isso não significa que Deus não está te ouvindo ou que Deus está longe. Ele nunca muda, ele é sempre fiel. Pedro estava ali andando nas águas, ele pediu ajuda, e, né, quando ele estava afundando, e Deus foi lá e ajudou, e Jesus foi lá e ajudou. E ali, quando tinha um menino endemoniado, Jesus foi ali. Nossos corações é feito para ser conectado com Deus, porque a gente não pode ser separado, pelo amor de Deus. Amém? Você nunca pode ser separado do amor de Deus. Amém? Pegue isso. Pegue isso com você, deposite na tua vida, regue. Porque nós somos mais do que vencedores. Em Romanos 8, fala que Deus... E na Bíblia também fala que Deus, ele deu tudo para você, ele deu seu filho, deu seu único filho para ali te salvar. Amém. Você nunca vai estar em risco, você nunca vai se arriscar em ser separado do amor de Jesus, do amor de Deus. Nem altura, nem dimensão, nem nada pode separar nós do amor de Jesus, do amor de Deus. E agora eu quero mostrar uma foto de um trapezista para vocês. Quantos de vocês gostam bastante de circo? Aqui na foto vocês podem ver, tem duas pessoas, e como você pode ver, um que está voando e o outro que está conectado ali nas barras esperando essa pessoa. E o que está na barra é conhecido como o apanhador, né? O acatador, o apanhador. Às vezes você quer. Às vezes você quer. Né, quantos de nós quer construir uma relação, né, de confiança com alguém? E quantos de vocês gostariam de ser o apanhador aí, o acatador? Quantos querem de vocês alguém que os vá cachar se estiverem nessa situação? Que está sudando as mãos. Almost had you. Quando os tome de las manos se resbale e lhe diga. A razão de que eu trouxe essa foto aqui para vocês é porque. A priest, a Dutch priest, he passed away in the 90s, but Henry Nguyen, he wrote over 40. É um padre holandês, né, que chama Nguyen. Ele já morreu, mas ele escreveu 40 livros.
E o livro que ele escreveu se chama, vou ler em inglês, The Flying Rutledge. E ele viajou muito com uma outra pessoa, com outro trapezista, né? E o grupo que ele viajava se chamava isso, The Flying Rutledge, que é o mesmo. In discussion with them one day, he was talking to the flyer, the leader, you know, and he said. E um dia ele estava conversando com o líder, né, desse grupo. E ele estava falando, né, em discussão, né, sobre isso, sobre voar, né. Ele falou assim que, como um voador, né, eu preciso ter a completa confiança que o meu acatador, né, que o apanhador, a pessoa que está lá na barra me esperando, vai me pegar. Eu preciso ter confiança nessa pessoa. Eu só preciso que estender os meus braços e a minha mão e esperar para que ele me pegue. E o segredo é que o quê? Que o voador tem que voar e o acatador tem que o quê? Pegar essa pessoa. Porque o acatador está ali com braços abertos esperando o quê? Aquela pessoa que está vindo voando pegar. E Jesus é o nosso catador, é o nosso apanhador. A gente só precisa estender as nossas mãos, abrir os nossos braços e esperar que ele venha nos pegar. Não é baseado em nós, é baseado nele, porque a gente não faz nada. If you look to your catcher, Jesus, it's rather amazing as you look at the scriptures and the power of overcoming and you look what's found in Revelation. I love the book of Revelation. E Apocalipse também fala muito sobre sobre isso. A gente vê o Jesus, né, vindo da morte, a gente vê. To him who loved us and washed us in his blood and made us priests and kings. And this is the context for all the rest of the book of Revelation. Esse é o jeito que Jesus nos ama. Esse é o jeito que a gente vence. He says, send these seven messages to the churches. Send these out. Que ele fala que nós vamos o que vencer se a gente focar em Cristo, porque Deus está dando uma revelação a nós, que a gente o que deve ter o que devoção a Deus, para quê? Para a gente vencer, é fixar os olhos em Jesus para que a gente possa vencer. Só abra tua mão, porque Deus está ali preparado para te pegar, amém? O ponto número 3 é recorde das vitórias passadas. Quantos de vocês são rápidos para esquecer alguma coisa? Você pode levantar a tua mão. Ah, temos alguns aqui. Ou algumas vezes a gente não lembra alguma coisa assim corretamente, ou às vezes a gente não lembra tudo, a gente lembra pela metade. E eu lembro de contar a minha história, a minha versão sobre, por exemplo, quando eu tive os meus filhos ou quando eu comecei a namorar. E a gente, eu e o pastor, a gente sempre tem histórias diferentes. Às vezes a gente esquece alguma coisa, ou eu ou ele, mas a nossa história é sempre diferente. Às vezes a gente esquece, às vezes a gente não lembra talvez de tudo. Ou às vezes eu esqueço o pão de alho ali no forno.
E ali eu acabo queimando, e aí aquele cheiro, né, de queimado sobe. Mas eu pus ali no forno 10 minutos atrás, e ainda eu tive a capacidade de esquecer esse pão de alho dentro do forno. Às vezes você vai para o supermercado e esquece por que que você está lá, o que que você ia comprar ali, alguma coisa que você esqueceu. Às vezes você esquece de uma reunião que estava ali escalada para essa semana ou semana passada. Ou às vezes você esquece que o seu filho tinha que ser pego na escola. Desculpa, filha. Às vezes eu fiz muito isso com a minha filha. Desculpa. Esquecer de pegar ela na escola. Você esquece a razão de quem você casou. Com quem você casou. A razão de você ter casado com essa pessoa. Você esquece coisas. A gente esquece coisas do que Deus fez. Os discípulos estavam ali recordando aquele momento com Jesus. E Jesus estava falando, aqui, ó, toca na minha mão. Olha aqui olha os sinais aqui da minha mão. Olha os meus pés, toca os meus pés. Ele disse, nós proclamamos para você o que existiu desde o início. Whom we have heard and seen. We saw him with our own eyes and touched him. Em 1 João, João. He is the word of God. So we've moved beyond doubt. We've connected with him. We've interacted with him. We have a track record now built. O que era desde o princípio, que ouvimos, o que vimos com os nossos olhos, o que contemplamos e com as nossas mãos nos apalparam, isso proclamamos a respeito da palavra da vida. E às vezes tem uma mãe, né, que está amamentando o filho, e às vezes o filho chora e ela vai lá amamentar. E aqui eu confio que ela começa a ser construída. É com Deus, quando a gente vem com Deus, quando a gente precisa de Deus, pode ser uma coisa pequena, mas a confiança, ela é construída. A gente precisa recordar, lembrar as vitórias passadas. A gente precisa lembrar daquilo que Deus fez nas nossas vidas. A gente precisa lembrar daqueles momentos em que a gente estendeu as nossas mãos e Jesus veio. Recorda daqueles tempos. Em Israel, teve esse momento quando eles colocaram ali as pedras. E geração vai. E aí, nessas pedras, né? E ali uma outra geração fala assim, ei, mas o que é isso? O que são essas pedras? E a pessoa vai lá e fala assim, ó, eu vou te falar isso, deixa eu te contar essa história. Porque Deus é Deus de misericórdia, Deus de milagres. A confiança, ela nos deixa mais forte quando a gente recorda dessas coisas, sendo bíblico ou na sua vida pessoal. E quando a gente... A gente aqui na Bíblia tem várias histórias de pessoas abrindo seus braços, esperando por Deus. Às vezes eu quantas pessoas ali, quantas pessoas se recordam daquilo que Deus fez, ou às vezes Deus te curou, ou às vezes você saiu de uma situação difícil. E eu lembro quando eu estava ali na Índia. E eu fui ali para casa e eu não estava me sentindo bem. E eu estava ali muito doente nesse dia, indo toda hora no banheiro,
E a pessoa que eu estava nela na casa, e a pessoa me perguntou, alguém por acaso orou por você? E eu estava, né, na escola bíblica, né? E naquele momento, essa pessoa estendeu a mão sobre mim e eu fui curada. Eu não tinha mais febre, eu não tinha mais nada, eu não estava sentindo mais nada. O meu corpo tinha voltado ao normal. Eu tenho uma memória daquilo que Deus fez em mim, daquilo que Deus me curou. Não é só porque aqui na Bíblia a história fala, mas sim porque eu experimentei. Eu tive essa experiência com Deus. Eu lembro quando eu tinha 17 anos, eu estava desesperada. Eu tinha acabado de aceitar Jesus e minha família não estava bem financeiramente. E eu estava assim, um pouco perdida e sozinha. E eu comecei a orar e falar assim: meu Deus, me ajuda, por favor. Eu só preciso saber que o Senhor está aqui, me toca. E ali o meu pai espiritual, naquele momento, falou assim para mim: ei, Rachel, o que estava acontecendo há 2 semanas atrás? Deus me contou, me falou alguma coisa que estava acontecendo na tua vida. E eu tive uma experiência com Deus, porque Deus ouviu a minha oração. Eu lembro a minha irmã, quando ela estava viajando e... Eu não sabia onde ela estava, ela estava fora do país, e eu estava: Senhor, por favor, me coloca nos sonhos delas, assim eu posso... Ela precisa te conhecer, ela precisa aceitar o Senhor Jesus. Por favor, responde as minhas orações. E ali ela estava, um dia ela veio de volta aqui para Novato, e a minha irmã falou assim: nossa, eu tive um sonho de você, eu sonhei muito com você. E você, eu disse assim: sabe por quê? Porque eu estava orando. E eu lhe disse a ela: sabe por quê? Porque eu estava orando. E se eu tenho uma dúvida, eu vou ali orar, porque o Senhor está aqui e Ele vai responder. Em Salmos 103:1 diz: bendiga o Senhor a minha alma, bendiga o Senhor todo o meu ser, bendiga o Senhor a minha alma, não esqueça nenhuma de suas bênçãos. É Ele que perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças, e que resgata da sua vida de sepultura e coroa bondade de compaixão, e que enche de bens as suas existências, de modo que a sua juventude se renova como águia. Não se esqueça, porque Deus, Ele vai te relembrar. Igual a Santa Ceia que nós fizemos domingo passado. Toda vez que nós fizermos, né, participarmos da ceia, faça isso em memória de mim. Isso foi o que Jesus falou. E ali você pega, toma a Santa Ceia, conectando você com Deus, engajando você com Deus em relacionamento e lembrando do que Deus, do que Jesus fez para você. Isso é conexão. É importante que a gente se lembre, que a gente se pegue em algum momento que a gente se esquece. A gente se esquece. Às vezes a gente se pega ali na montanha e se esquece. Às vezes você... Às vezes você precisa fazer uma lista para você não esquecer de algumas coisas. Alguém de vocês coloca algumas anotações no seu celular para você não esquecer? E alguém de vocês às vezes coloca uma almofada ali na tua porta, às vezes para você não esquecer alguma coisa, ou para você não esquecer de lavar a roupa.
Às vezes você esquece alguma coisa, para você não esquecer, você escreve alguma coisa ali no seu vidro, no seu espelho. Quantos de vocês já fizeram isso? Eu devo ver algumas de vocês aí com a mão pra cima. Eu sei que tem alguns que fazem isso, sim. E Davi, ele colocou num som, né? É isso, por isso que a gente lê salmos. Salmos são sons, né? Cânticos. E lembrando do que Deus fez, isso é poderoso, não é? É profetizando no seu futuro. Porque isso torna o que? A promessa de Deus torna o que? Uma profecia. A fé, né, que você tem em Deus no passado, ele pode se tornar uma profecia para você no futuro. Em 2 Coríntios, capítulo 1, versículo 9 a 10. De fato, já tínhamos sobre nós a sentença de morte. Para que não confiássemos em nós mesmos, mas em Deus que ressuscitou os mortos. Ele se levantou da morte. E ele nos livrou e continuará nos livrando de tal perigo de morte. Nele temos depositado a nossa esperança de que continuará a livrar-nos. E o que, que ele está falando aqui? Paulo está falando. Se a gente deixar, a gente vai ter que deixar. A gente tem que lembrar que tem alguém ali, o acatador, que vai nos apanhar. A gente sabe que o nosso futuro está vindo e ele vai vir aqui nos pegar. Vamos levantar nesse momento. Igreja, Deus te fez um vencedor para você ser um vencedor. Você é mais que vencedor em Cristo Jesus. A gente supera, a gente vence as nossas dúvidas se conectando com Deus. E que nesse momento, eu espero que o seu coração possa estar alinhado, estar engajado com o coração de Deus. Que você pode vir até a Deus ali com as suas dúvidas e você vai levantar as suas mãos e ali Deus, Jesus vai te pegar, vai te apanhar e você vai falar, Senhor, me ajuda. Se você está aqui nessa manhã, eu quero pegar esse momento especial para perguntar para vocês. Talvez você está aqui pela primeira vez, ou às vezes você vem algumas vezes aqui na igreja. Hoje é o dia de você colocar a tua fé em confiança em Jesus. E talvez você quer fazer uma decisão hoje. Talvez você quer entregar a tua vida a Jesus nessa manhã para você confiar em Deus. Com os nossos corações, a gente acredita e com a nossa boca, a gente testifica. E nesse momento, eu quero orar por vocês que querem receber Jesus Cristo no seu coração como Senhor e Salvador. E se... Eu quero que você levante a tua mão se você quer aceitar Jesus como seu Senhor e Salvador. Vocês podem fechar os olhos. Tem alguém nessa manhã que quer aceitar a Jesus, entregar o seu coração, aceitar Ele como seu Senhor e Salvador? Amém. Eu vejo algumas mãos levantadas. Deus te abençoe. Nós vamos orar agora juntos. Se você quer repetir comigo, por favor, essa oração. Senhor Jesus, eu te convido na minha vida nessa manhã. Eu recebo, Senhor Deus. Eu peço que o Senhor me lave dos meus pecados. E eu escolho colocar a minha fé e a minha confiança em Ti. Nessa manhã eu oro que o Senhor faça a minha vida nova.
e que o Senhor restaura a minha alma. No seu nome eu oro. Amém. Amém. If that was you this morning or you feel like you needed to pray that prayer, se você é a primeira vez que fez essa oração, se você levantou a tua mão recebendo a Jesus como seu Senhor e Salvador, nós estamos muito felizes de estar orando também por vocês aqui do lado. Nós temos nosso time de oração. E qualquer um de vocês que precisam de oração, saia desse momento de dúvida. Coloque o teu passo, dê um passo à frente, saia da dúvida, pegue esse momento para estar o quê? Se enraizando na confiança de Deus. Ele está criando, nos ajudando a criar e nos relembrar aquilo que Deus fez. Amém. Senhor, muito obrigada por essa palavra nessa manhã. Obrigada pelo teu trabalho, pela tua presença. Que o Senhor, obrigada por poder pegar as nossas mãos. Nós oramos em nome de Jesus. Amém.